Hyundai Sonata, um carro de patrão que hoje custa menos do que um Fiat Mobi 0 km. Mas e um motor problemático? Será que vale a pena ainda assim arriscar e comprar um carro desse hoje em dia? É isso que a gente vai conferir agora. Mas seja bem-vindo ao canal, fica comigo até o final e bora pro vídeo! E se você quiser comprar qualquer carro usado ou seminovo, antes de você fechar negócio, pegue a placa dele, puxe no site ou no aplicativo do nosso parceiro. A empresa Olho no Carro, porque assim você busca o histórico do carro e foge sim de muitas furadas. E também fizemos o cupom especial para você com 15% de desconto. Tá esperando o quê? Vai lá embaixo na descrição do vídeo, clica no link ou baixa o aplicativo nas lojas de Apple e também Android, coloque o cupom Meu Carro e faça a sua consulta. O Hyundai Sonata é um sedã de porte grande que chegou aqui no Brasil no final de 2010 e vendeu bastante como pico de vendas lá em 2012, mas infelizmente em 2014 deixou de ser oferecido por aqui. Isso também porque começou a bater de frente com seu irmão coreano, o Hyundai Azera, ou Azira, ou Alzira, que na minha humilde opinião de bosta ficava acima do Sonata, mesmo ele sendo praticamente da mesma categoria. E uma coisa também que foi um vacilo, preços muito próximos, e um acabou roubando a venda do outro. Fazer o quê? Mas de certa forma é um carro emblemático, um carro icônico, bacana. Muita gente procura, deseja hoje em dia, mas é difícil você encontrar um carro desse bem cuidado, porque virou xodó de destruidor de carro, aquele pessoal que tira tudo, muda tudo, soca o carro no chão, fazer o quê? Não foi o tio que inventou isso. Isso são fatos reais, belezinha? Mas também teve aquele problema no motor que já vou falar para você. Fica até o final do vídeo, por favor, te peço na moral, beleza? Mas esse aqui, meus amigos, é o Hyundai Sonata 2.4 automático GLS modelo 2012. E na casa dos R$65 mil, você leva uma barca dessa para casa, mas não se iluda, porque é mais barato que o Fiat Mobi 0 km, mas é bem mais caro de manter, porque um carro de luxo continua tendo manutenção de carro de luxo, meus amigos. Não compare categorias, apesar de preços semelhantes, belezinha? E vamos falar agora do principal atrativo desse carro, que é a sua beleza, o seu porte, a sua imponência. Você está vendo na sua telinha nesse momento essa dianteira muito bacana, longa, bonita, exótica, rebuscada, luxuosa, muito bonita, com esses cromados também, esses imensos faróis aqui que contam com o xenon. Pois é, temos esse projetor também, muito legal, tudo cromadão. E esse carro também, claro, né, temos farol de neblina, carro imponente, bonito, de patrão, parece carro de mafioso. Fala para a gente aí o que você acha nos comentários. E vendo assim de ladinho, você pode ver que o perfil do Sonatão é um carro chique, aquele sedã que muita gente gosta, que eu pago pau, que eu passo mal, com aquela caída leve assim, aerodinâmica, o carro que tem um perfil mais baixo, um centro de gravidade mais no chão, se é que você me entende. Carro muito bonito, muito bacana mesmo, né? Eu adoro tipo de carro sedã. E você pode ver que esse carro aqui tem rodas aro 18 em liga leve, claro, freio a disco nas quatro rodas. E também, claro, chave presencial, que já vou lhe apresentar, com sensor para você entrar aqui com todo o conforto. E temos também retrovisores com repetidor irrebatíveis. Tem que ter numa nave dessa, né? Vamos combinar. E fechando com chave de ouro nessa belíssima rabeta de sedã que eu gosto muito, temos toda a elegância de design, finalizando aqui na traseirinha bonita do Sonata, né, gente? Temos aqui essas lanternas bacanas que invadem a tampa do porta-malas de bipartida, muito bacanudas. Temos também aqui sensor de ré, mas naquela época não tinha central multimídia, câmera de ré ali apenas opcional que o dono colocou, beleza? E antes que eu me esqueça, temos também refletores aqui no para-choque traseiro. Já que estamos aqui na rabeta, vamos falar do porta-malas. Mas antes, se liga só na chave do carro, que é essa aí na sua telinha. E temos aqui uma chave do tipo presencial muito bonita da Hyundai, moderna, para um carro 2012, né? Aqui, se você apertar, tira a lâmina para emergências. E temos também, claro, telecomandos para você travar o carro, abrir o carro e destravar também o porta-malas. E para você ter acesso ao porta-malas, ou você vai lá dentro no botãozinho, aperta, ou vem aqui e segura também, ó. Destrancamos e vamos ver se essa nave tem GNV aqui no Rio. Que rufa os tambores, tchararã, olha o mistério, olha o kit gás, será que tem gás? Olha o gás, olha o gás, olha o gás, olha o gás. Sim, meus amigos, temos kit gás, porque esse carro aqui entorna bonito e muita gente coloca gás porque fica puxado, né? E apesar de ser um sedã grande, temos apenas 464 litros de capacidade, porque o porta-malas é um pouco raso. E mesmo com o GNV, ainda assim temos um bom espaço na sua prática. O acabamento é bom, tudo forrado com carpete também. Temos Illumination e vamos conferir o step, porque o step
Será que é uma roda externa igual que tem lá fora? Vamos conferir aqui, vamos lá. Isso mesmo, meus amigos. Temos aqui uma roda de liga leve aro 18. Muito bacanuda, show de bola, como um bom carro de luxo tem que ter, né? E outra coisa legal também, temos aqui ó, puxadores para você rebater os bancos sem ter que entrar lá dentro. Acabamento aqui também, muito pleno, muito bacana. É isso aí, meus amigos. Espero que vocês estejam gostando do vídeo. Se for novo aqui no canal, se inscreva, clica no sininho também das notificações, siga o canal nas redes sociais, deixa aquele seu like e agora vamos lá na mecânica que temos polêmicas. Partiu, vamos nessa. E aqui temos nesse sujo cofre de motor, porque o dono não me autorizou a lavar o motor. Fazer o quê? Tem gente que não gosta de lavar o motor, isso aí não é culpa do canal, então peço desculpa se você for ver e tiver empoeirado. Fazer o quê? Não tem jeito. Esse aqui, meus amigos, é o motor 2.4, 16 válvulas, código TETA ou TETA. Esse motor aqui equipou vários carros da Hyundai e da Kia. Infelizmente, ele tem aí um grave defeito que, devido à lubrificação, vai para o pau. Mas aguenta aí que a gente já vai explicar isso para vocês. E lembrando que é um motor a gasolina e tem corrente de comando, beleza? Gerando até 182 cavalos máximos, com a rotação máxima de 6.000 giros. O torque máximo é de 23.3 kg de torque a uma rotação de 4.000 giros. A relação peso-potência é boa para um carro desse tamanho, de 8.29 kg por cavalo, pesando o nosso Sonatão 1.508 quilos. E acredite, meus amigos, eu já guiei esse carro aqui, mesmo tendo aí quase 190 cavalos, não é um motor fortão, e sim suficiente e bom para o carro. Mas o que não é bom é o defeito crônico, porque se você cuidar bem ou não, lá nos 100, 150 mil quilômetros mais ou menos, vai dar pau esse motor. Mas por que que acontece isso? A bomba de óleo desse carro, ela tem um dimensionamento um pouco errado, um pouco distante do pescador, e isso acaba sugando o ar conforme você vai fazendo curva, desníveis, e isso de sugar mais ar do que óleo vai desgastando bielas também, bronzinas, e riscando o conjunto mecânico do motor a grosso modo, e com o tempo vai acabar fundindo o motor. Então, se você compra um carro desse, a dica é: levanta o carro, não precisa tirar o motor, desce o cárter, faz uma revisão, vê como é que estão as bronzinas. Se estiver tudo ok, recomendo que você troque essa bomba de óleo e coloque a mais nova, a mais recente, dos últimos modelos de carros que tiveram que ir Hyundai, com esse motor aqui, porque a bomba já é dimensionada certamente com pescador, é também vedada e não tem esse problema. Agora, se você pegou e não fez isso, e ninguém fez a retífica e não fez essa manutenção preventiva, aí vai dar pau na tua mão e não adianta chorar, porque não é nada barato de você fazer um motor desse aqui. Se trata de um carro de luxo, um motor também que não é nada popular, apesar de ser muito resistente, tirando isso. Se você fizer essa manutenção e não der pau, trocar a bomba de óleo, sim, um motor, um verdadeiro tanque de guerra, meus amigos. Mas é isso que eu tinha para falar com você. Tem vários carros com esse motor, tem o Sorento, tem o Kia Optima, tem esse aqui também. Toma cuidado porque pode te dar um prejuízo bacana, beleza? O consumo a gente vai ver também que não é grande coisa, muita gente reclama, se você pegar engarrafamento, bebe pra chuchu, e é isso aí, gente. Mas, pelo menos aqui, um forte abraço para o Lucas do canal Carro Chefe, chegando em 1 milhão, tamo junto, cara, parabéns, viu, você merece. Ele se amarra nisso aqui, ó, ele chama de braços pantográficos, eu chamo de amortecedores e molas a gás, junto também com essa manta acústica, fechando o conjunto luxuoso que um carro desse aqui merece. Agora, por falar em luxo, vamos lá dentro conferir espaço interno, acabamento e também equipamentos. Vamos lá, partiu! Estamos aqui no interior dessa belíssima nave. O que você vê é isso aí, meus amigos. Beleza até hoje. E o acabamento também é bacana. Se liga só. Aqui, meus amigos, temos um plástico de qualidade, ó. Já aqui em cima, tudo isso aqui, ó, é tudo emborrachado, soft touch, muito legal, muito bacana. Aqui é plástico também, mas é lisinho. Acabamento condizente com a sua categoria. Já que o forro de porta aqui em cima também emborrachado do tipo soft touch, aqui temos a maçanetinha do tipo cromadinha, aqui temos uma peça black piano muito bonita, aqui embaixo já é plástico de boa qualidade, aqui temos um couro, aqui também acolchoadinho para você não ralar seu cotovelo. Aqui embaixo na porta temos um porta-objetos e também um porta-garrafas. E chegando aqui no meio do painel, temos aqui saídas de ar-condicionado que ficam aqui do lado, e essa central multimídia aqui não é original do carro, porque o rádio original do carro não é assim, tá, gente? Esse carro aqui é 2012, então colocaram essa central aqui. Você com um carro desse, se vier o som original, você pode tirar, colocar essa moldura e adaptar uma central multimídia moderninha nele, beleza? E descendo aqui no nosso console, temos aqui também o ar-condicionado, que é do tipo digital, com apenas uma zona, e também automático, e gela muito bem. Temos aqui também botões físicos de comandos, bacana, né? Descendo aqui, temos um porta-objetos secreto, meus amigos. Olha só a profundidade disso.
dá para você colocar ali, sei lá, irmão, várias carteiras, celulares, o que você mais imaginar. E aqui embaixo temos duas tomadinhas 12 volts, no caso aqui uma é de acendimento de cigarro, e temos aqui também essa portinha para entrada auxiliar e USB também para o sistema de áudio. E aqui embaixo, né, acolchoadinho, temos também um porta-objetos. E como você já viu comigo, esse carro é equipado com motor 2.4, 4 cilindros, a gasolina, aspirado, relacionado a uma caixa de marchas automática de 6 marchas. Essa aqui é a alavanca, meus amigos, tradicional, você colocar lá embaixo, você fica em D. Se você chegar aqui, você tem aquele modo de trocas manuais que você pode fazer por aqui, ou atrás do volante, com aletas shift pedal. E um câmbio automático confiável, tá, gente? Com conversor de torque de 6 marchas. E nada mais. E seguindo aqui no nosso belo console, temos aqui também mais um porta-objetos. É que temos uma escotilhazinha escondida, muito bonitinha, com porta-copos também, que serviria como porta-objetos. O legal também, caras, que aqui temos aquecimento e refrigeração dos bancos. Muito bom, vai ficar com o popô refrigerado. Mas cadê a nossa saudosa alavanca do freio de mão? Do tipo giromba, hein? Cadê? E aqui está a nossa alavanca do freio de mão, que não é giromba, e sim aquela Jurassic mesmo, de pedal super desconfortável, mas e um carro da década de 2010 até que é perdoável, né? Toyota Corolla Cross. E seguindo aqui temos um belo apoio de braço também, não é regulável, é bastante grande, acolchoado, revestido em couro também. Apertando aqui, nós temos dois compartimentos, né? Primeiramente, superior, temos uma bandejinha. Se apertar aqui, revela-se um excelente espaço, que é, inclusive, refrigerado, meus amigos. Muito bom. Todo carro automático tinha que ter isso aqui. E esse tem, né? Que bom. E esse aqui, meus amigos, é o banco do Hyundai Sonara. Porra, banco de patrão, né, amigo? Tudo em couro, muito bonito, pretão, bem roliço, bem acolchoado. Aqui é liso, aqui é perfuradinho. Muito bom, muito amplo, assento grandão para nádegas avantajadas, bem confortáveis e envolventes. E detalhe, o banco do carona tem regulagem elétrica também, muito bom. E o banco do Notchara também tem ajuste de lombar, altura do assento, trilho. Muito bom, gente, completinho, show de bola. E claro que não poderia faltar duas memórias ajustáveis para a posição dos bancos, muito bom. E agora vamos conferir o porta-luvas, mais conhecido como porta-trabuco, vamos lá. E de cara aqui você vê que temos entrada de chave para você trancar o seu porta-luvas com toda privacidade. Não tem aquela descida triunfal que o meu amigo Xenão não fala. Aqui temos um penduricalho, que é o USB da central multimídia. E temos aqui um excelente espaço para aquela sua pochete dos anos 80, para você dançar lambada por aí colado com a sua cremosa ou com seu cremoso. Muito bom, mas deveria ter um acabamento melhor e também a descidazinha suave, né? Fazer o quê? E mesmo o Sonatão sendo posicionado abaixo do Hyundai Azera ou Azira, o carro é bastante completo, principalmente para a sua época. E hoje em dia tem muita coisa. Vamos conferir. Já falei do ar-condicionado digital e automático, câmbio automático bacana, aquecimento e ventilação dos bancos dianteiros, partida remota por botão, porque você já viu que a chave desse carro é presencial. E temos aqui um teto solar grande, que ele abre ali na frente e ali atrás também, ó. Apertar aqui. Esse carro, como é blindado, gente, ele tem essa parte da cortina aqui, ó, vedada, beleza, para não superaquecer o sistema, eu acho. Mas se você apertar aqui, ele abre aqui na frente e aqui atrás ficaria o vidro, mas como é um veículo blindado, que eu já te falei, a cortina fica dessa forma aqui, ó, escurecida, beleza? Isso é critério da blindadora, né? Eu ia falar blindadora, mas é isso aí, meus amigos. Aqui você aperta de novo e fecha a cortina do teto ensolarado. E esse aqui é o volante dessa nave, meus amigos, muito bonito, ó, você tem aqui costura em couro muito bacana, temos aqui também comandos do controle de cruzeiro, que não é adaptativo, ok? Aqui nós temos também comandos bem simples para o computador de bordo, que é bem simplório, bem resumido. Comandos multifuncionais também para o sistema de áudio do carro. E esse carro, meus amigos, tem 6 airbags, 2 frontais, um para o carona, um para o passageiro, 2 laterais e também temos aqueles airbags de cortina. Muito bom, além de, claro, controle eletrônico de estabilidade e tração. E como você viu comigo anteriormente, freio a disco nas 4 rodas com freios ABS. Coluna de direção totalmente regulável em profundidade e altura. E engraçado, ó, esse carro tem direção com assistência, mas é hidráulica. Um pouco pesada para os padrões atuais, mas nada que você não se acostume, ok? Aqui na porta temos 4 comandos de vidros elétricos, sendo que
automático apenas o dianteiro, porque o resto tem que cravar o dedão com força. Botãozinho de trava do vidro traseiro de segurança, botão de trava elétrica do carro também, retrovisor elétrico e aqui ó, rebatível, sendo que você só faz isso se apertar o botão, porque se você tranca o carro ou não, ele não faz isso. Deveria fazer, né, dona Hyundai? E aqui no cantinho inferior esquerdo do painel temos esse botão aqui que é regulagem de intensidade de luzes do painel. Aqui você liga e desliga, no caso desativa o controle de estabilidade e tração. E aqui o botãozinho de sirene que os carros blindados têm. E aqui o comutador do kit gás do veículo. E descendo aqui na parte mais escura, tive que acender a luz, temos o botãozinho para abrir a portinhola de abastecimento e aqui o porta-malas internamente. A alavanca de seta tradicional, mas temos aqui comandos automáticos dos faróis também e aqui do farol de neblina do veículo. E na alavanca de limpadores temos aqui tudo bonitinho com temporizador também. E quase esqueço, ó, o botãozinho do alerta fica aqui do lado do ar-condicionado. E agora vamos dar uma olhada no painel de instrumentos dessa belíssima nave, vamos lá. E esse é o painelzão do Hyundai Sonata, meus amigos. Um painel antigo, bonito e muito funcional. Temos essa iluminação branca e azul. Temos ali o conta-giros, marcador de temperatura do motor, marcador de combustível e velocímetro. E temos essa telinha no meio muito simples, que é o computador de bordo. Temos também ali o odômetro total, parcial, médias, etc e tal. Bem, de nada adianta muito olhar esse computador de bordo, porque o carro está no gás e não marca direito, né? Fazer o quê? E subindo aqui temos espelho retrovisor interno do tipo eletro ou fotocrômico, muito bom. Plafonzinho de luzes aqui individuais também. E o botãozinho para você abrir e fechar o teto solar que já te mostrei. Para-sol do carona com espelho, tampinha. Isso aí, meus amigos. E também, ó, illumination, muito bom. E para o Motsora temos também tampinha, espelho. E aqui em cima, ó, illumination. Esse carro, meus amigos, é bem confortável. Eu coloquei o banco numa posição mais assim, um pouco baixa, para eu sentir a dirigibilidade desse veículo, que já já vamos dar também uma volta no nosso famoso test drive. Aqui para mim, no motorista, que tem apenas 1,77 m de pura delícia de posa, lembrando que o carro tem teto solar, sobra mais ou menos 3 dedinhos aqui de boa, bastante espaçoso para o carona também. Agora vamos lá atrás e ver qual é que é. Partiu! E aqui estamos no bom espaço interno traseiro dessa nave. E meus amigos, aqui para minha cabeça realmente fica um pouco complicado. Estou praticamente com o meu cabelo espetando aqui no teto, porque tem teto solar e tem aquele caimento mais baixo também, como sedãs mais ou menos desse porte, né? Lembrando novamente que eu tenho apenas 1,77 m de pura delícia de posa. E agora vamos conferir como é que fica a minha perna com o banco do motorista regulado para mim. Vamos lá! Agora, amigo, aqui que temos muito espaço, ó, praticamente 8 dedos, muito amplo, meus pés circulam muito bem também. Aqui poderia ser um pouco mais confortável, mas tá de boa, estou muito rolicinho por aqui. É, meus amigos, um carro desse porte, realmente o espaço aqui não poderia ser ruim, né? E aqui temos tudo que tem direito, meus amigos. Temos 3 encostos de cabeça aqui no caso, mas eu acho que só tem cinto de 3 pontas para quem vai nas laterais. No meio parece que é abdominalzão mesmo. Raiz das antigas, vai entender, né, dona Hyundai, fazer o quê? Mas temos aqui o banco bipartido do tipo 60-40. E claro que aqui temos aquele encosto de braço também, acolchoado, muito bonitinho, com porta-copos duplo também, muito bacana. Para o seu carona executivo beberiscar a bordo, aquele Guaraná Dolly delicioso e geladinho. Ai, que delícia! O túnel central aqui, meus amigos, é praticamente plano. Só tem um ressaltozinho mesmo e nada mais. Aqui temos uma bolsa também muito bacana de porta-objetos ou porta-revistas. E aqui atrás do banco do Motora também. E quase que me esqueço de falar, aqui atrás cabem tranquilamente 2 adultos roliços e um nifeto esbelto coreano no meio. Muito bom! Outra coisa dessa categoria, ó, saída de ar condicionado traseiro, muito bom. E aqui temos um porta-objetos que servia antigamente como cinzeiro a bordo. O acabamento da porta aqui atrás é igualzinho ali da frente. Aqui em cima temos essa camada aqui emborrachada soft touch, maçanetinha cromada, temos aqui essa camada preto piano também, plástico de boa qualidade, couro aqui acolchoado. Aqui é o botão do vidro elétrico, não vou poder abrir porque esse carro é blindado. O vidro traseiro não abre, belezinha? Fazer o quê? Mas ficou devendo porta-objetos, né? Depois aqui da caixa de som. E tem que ter, né, gente? Aqui, ó, illumination traseira. Muito bom! E mesmo com airbags de cortina, teto solar, o carro tem várias alças PQP. Olha só, dona Volkswagen, aprenda um pouquinho, viu? Mas não tem para o carona, mas o que importa é aqui atrás, ó. É isso aí, meus amigos. Vocês viram comigo que baita barca, né? Hoje em dia, com valor aí em torno de R$ 65 mil, essa versão aqui 2012. Show de bola, tem aquele porém do motor, mas
Tem gente que consegue lidar com isso. Esse caso aqui do carro já vem com o motor retificado, então foi uma boa compra, não foi, né? Agora vamos dar um rolezinho para ver como é que é o comportamento desse carro, esse motor aí, como é que faz, se é suficiente mesmo ou não. Partiu! Mas é isso aí, estamos a bordo do Hyundai Sonata 2012. E meus amigos, que nave, que barco, ó. Estou me sentindo um patrão dessa quebrada, mas vamos lá. Ó, acerto de suspensão começando. É um sedanzão bacana, comprido, tem bastante chão, suspensão muito confortável, mas em contrapartida o carro tem aquele acerto bacana, porque ele é mais baixo, não é um SUV, né? Obviamente. Então, espere um sedã estável, confortável e muito bom para você pegar estradas também. Muito sinal aqui também, fica complicado a gente dar aquela esticada, mas vamos lá. O motor, meus amigos, o motor, vamos começar falando da parte mecânica. Eu já falei para você lá fora, detalhadamente, que esse motor 2.4, 16 válvulas, se não me engano, é o Hyundai Theta, ou Theta. Ah, que delícia, Theta, brincadeiras à parte. Tem aquele defeito crônico, meus amigos, de dar ruim, de mesmo que muito bem cuidado, ali perto dos 100, 150 mil quilômetros, o motor pode estar cabaço, pode estar show de bola, que vai acabar fundindo. Por quê? Esses motores aqui vieram com uma bomba de óleo, como já falei para você, que acaba puxando ar, ao invés de puxar só óleo. Aí vai puxando ar, coisa e tal, vai fresando, vai marcando as bielas, as bronzinas, e com o tempo o motor vai para o saco, né? Tirando isso, ó. É um motor muito confiável, assim, no quesito de desempenho. Claro, meus amigos, que não é um motor V6. Se ele tivesse um motor V6, como o Azeirão já teve, ficaria muito mais legal, né? Mas é totalmente suficiente. É um motor honesto para o carro. Muita gente vai com aquela expectativa, nossa, é 2.4, deve andar muito. Só é legal, gente, só é honesto, corresponde apenas, nada mais do que isso. O câmbio de 6 marchas conversa muito bem também, é um câmbio inteligente. Quando o carro sente que ele tem que ter força, ele desce a marcha para subir o giro e você conseguir um torque melhor. Pode ficar tranquilo, ultrapassagens e viagens que o motor, sim, é suficiente, tá, gente? Não é aquele desempenho, nossa, se tivesse um V6 legal, mas tá de boa. Até porque ele iria competir com a Azira, né? O Azira fica acima desse carro aqui. Então é isso, gente. Motor, câmbio e suspensão são muito eficientes. Só fica aquela ressalva para o problema crônico que esse carro tinha. E esse aqui, como já tinha sido sorteado, esse carro é do meu primo, forte abraço, Marcelão, tamo junto. Ele já pegou o carro com o motor retificado, com a bomba nova de óleo, né? Como já falei para você anteriormente. E o carro é bom para a estrada, gente. Estamos numa via expressa aqui, ó. Bem confortável. Bem sereno. Você não sente muito barulho externo aqui dentro da cabine, não passa tanta irregularidade. Muito bom, meus amigos, muito bom. E agora o consumo de combustível, né? Como já falei para você anteriormente, esse carro aqui tem gás. Não dá para você fazer média direito, né? Porque o kit gás geração 5, ele é automático. Ele passa, assim, dependendo da demanda do motor para o combustível líquido, que é a gasolina nesse caso, ou GNV. Mas eu vou deixar a ficha técnica do Inmetro para você. Numericamente falando, pela ficha técnica e um carro dessa idade, né, com esse projeto desse porte, o consumo não é ruim, não. O consumo é bom. Mas na prática o negócio não é como é na ficha técnica, meus amigos. Porque na cidade esse carro bebe bastante, alvo de reclamação de muitos donos. Por isso que esse exemplar aqui com certeza tem gás, por causa do consumo, né? Ninguém aguenta. Chega a fazer na prática 6, chorando 7 na gasolina, esse carro não é flex. Na cidade, aí sabe como é que é, né? Chora e sangra o bolso do brasileiro, meus amigos. Mas é um carro grande, né? Então não espere muita coisa, mas sim um ponto negativo que a gente deve relevar. E por falar nos pontos positivos e negativos, vamos agora para aquela parte do vídeo que realmente define a sua compra, o seu poder de decisão, a sua tomada, que são os pontos positivos e negativos do Hyundai Sonata. Vamos lá, primeiramente, coisas positivas. Começo de conversa, é um carro 2012? É, tem 10 anos de uso? É, mas por mais ou menos 65 mil reais aí, na data da gravação desse vídeo, meados de novembro de 2022, você consegue levar para casa com esse valor um Hyundai Sonata. O carro vai te oferecer um ótimo custo-benefício, um ótimo nível de conforto, equipamentos, espaço interno, porta-malas muito bom, dirigibilidade prazerosa, confortável, tudo isso pagando menos do que um Fiat Mobi 0 km. Bem clichê isso, mas é a realidade, meus amigos.
E condensando tudo isso que falei, também temos um carro seguro, controle de estabilidade de tração, freio disco nas quatro rodas, freios ABS, seis airbags. É um carro que tem uma faixa de preço que hoje em dia está bem atrativa, né? Tendo em consideração que um Mobi já está a 70 pau, né? Zero quilômetro por aí. Então, realmente é bem interessante o pacote que esse carro oferece, o excelente custo-benefício, beleza? E como nem tudo são flores, né, meus amigos? Vamos agora para os pontos negativos, porque temos que falar. Primeiramente, consumo. Consumo do carro não adianta. Ah, ver a ficha técnica não é bom. É, hoje em dia o combustível, mesmo que baixou um pouquinho o preço, a gente não sabe como é que vai ser. Se vai voltar a ser R$8 quase a gasolina aqui no Rio, por exemplo. Então o consumo dele não é bom. Eu sei que o projeto é antigo, a ficha técnica tá ok. Se você dirigir na estrada, na maciota, devagarzinho, tranquilo, que nem uma senhora, assim como eu dirijo, as médias serão melhores, mas não é bom consumo. Eu tinha que falar também, novamente, do defeito crônico que esses motores 2.4 dão, seja em Kia ou Hyundai. Se não deu na sua mão, se não fizeram essa manutenção preventiva, que é a troca da bomba de óleo ou a retífica do motor, cara, vai dar na tua mão ou na mão de alguém. Isso é defeito crônico do carro, tá? A não ser os modelos mais novos que tem esse motor aqui, que já tem a nova bomba de óleo, que ela é vedada, tá? Que o pescador fica no mesmo nível da bomba de óleo ali, não vai sugar ar, não vai ferrar o motor. Mas é isso aí, gente. A gente tem que falar que é complicado, né? E tendo em vista tudo isso que falamos aqui nesse vídeo, aprovo ou não aprovo a compra do carro? Bem, o meu primo comprou esse carro aqui muito bem, né, gente? É, você viu que o carro já é blindado também, a blindagem revisada, não tem nenhum vidro laminado também, tá em dia, tá ok. Pegou um pouco abaixo da tabela, já tem um motor retificado com essa bomba mais moderna que não vai dar defeito de novo. Então ele fez uma excelente compra. Então fica a dica para você, cara. Se você conhecer o carro, conseguir fazer alguma coisa dessa, vale a pena você pegar um carro desse? Com certeza absoluta. Mas se você pegar de olhos fechados, você pode se ferrar. Aí que entram as ressalvas desse vídeo aqui. Então é isso, meus amigos. Sim e não recomendo a compra desse carro. Gostei muito do Hyundai Sonara. Beleza? Perdão se eu já falei a zera nesse vídeo aqui, que eu confundo mesmo. Sonatão bonito, show de bola. Carro de patrão das quebradas. Tamo junto, aprovado pelo canal. Lembrando com as ressalvas que falamos aqui pra você, beleza? Mas é isso aí, eu espero que você tenha gostado do vídeo dessa nave. O que, que você acha? Compraria, não compraria? Já teve um, se ferrou com o motor do carro? Conhece alguém que se deu mal? Resolveu também? Fala para a gente aí nos comentários, afinal, uma bela nave, né? Compartilha esse vídeo com todo mundo que você conhece em grupos, WhatsApp, redes sociais, principalmente para quem quer comprar um carro desse, para ficar ligado no bizu do motor que eu dei, beleza? E também siga o canal nas redes sociais, deixa aquele seu like maroto, se inscreva no canal caso você seja novo por aqui, de graça não dói, e clique também no sininho para receber todas as notificações e avisos aqui do canal. Confira também os outros vídeos e tamo junto, pessoal. Até o próximo vídeo, um forte abraço, valeu!